segunda parte foi uma parte, foi uma segunda parte de uma equipa em crescimento. Quem teve a oportunidade de ver o jogo, sente que a equipa cresceu, que este jogo fez com que elas, com que fôssemos mais coletivas, fôssemos mais equipa, fôssemos que tivéssemos comportamentos a nível da estratégia do jogo cada vez mais acertados, que nos vão aproximar destas equipas top. Não nos podemos esquecer que a Espanha é uma equipa muito poderosa e que hoje, a espaços, Portugal colocou essa equipa com algumas dificuldades. O objetivo é continuar a crescer dentro deste apuramento para criarmos ainda mais dificuldades nestas equipas que estão acima de nós no ranking. Temos agora algum tempo de descanso, depois teremos também alguns jogos de preparação para depois em Portugal continuarmos nesta qualificação, recebendo a Espanha em nossa casa.